E aí pessoal, tudo bem? Meu nome é Felipe Augusto e você está no canal Servifaz, Prestação de Serviços Gerais. Pessoal, hoje eu vou trazer uma dica, deixa eu passar a moto, vou trazer uma dica legal para você aqui que não está conseguindo fazer a fixação da sua fita crepe, seja lá em qual for a superfície que você está tentando fazer aí, não está conseguindo, não está tendo êxito. Então eu vou falar para você que, meu, são várias técnicas que você pode estar utilizando, mas tem um lugar às vezes que a fita crepe não pega. Por quê, pessoal? Tem às vezes problema de umidade, e na umidade não há com reza brava onde ela vai ficar fixa. A umidade vai expelir realmente a fita, ela não vai conseguir fazer aderência no local, superfície, beleza? Com exceção disso, tem alguns tipos de impureza que são depositados na superfície que não é com qualquer produto que você remove, tá bom? Então aí eu vou te mostrar, vou falar para vocês aí as maneiras, tá? Pra você pode estar tentando, caso não esteja aderindo a sua fita crepe na sua superfície aí. Tá? Eu tô, no meu caso aqui, eu estou com uma janela que está sem novidade nenhuma, aqui está aderindo super bem. Estou passando só qual aquilo que eu estou fazendo, estou passando só um pano seco, não estou precisando nem passar úmido nem nada, tá bom? Já está grudando super bem, beleza? Mas aí qual que é o procedimento que você pode estar fazendo aí? Você que já está com uma superfície suja, sabe? Tá tudo, você acha, pô, tem até que lavar aqui. Não, calma, você não precisa nem lavar. Você vai fazer o quê? Você vai pegar um pano, tá? Esse é o primeiro procedimento. No caso, se não funcionar, você vai tentando os demais que eu vou estar falando aí. Tá, então você vai pegar um pano e você vai molhar ele na água. Molhando ele na água. Isso se o primeiro procedimento que eu falei pra você não deu certo, de você passar um pano, a fita não grudou, só com um pano, tá? Então você faz o segundo estágio aqui, você passa o outro pano, certo? Você passa primeiro um pano seco, tira lá a sujeira, depois você vem com ele úmido e vai passar mais uma vez no local. Tirou ali, certo? Beleza? Se você tiver tempo, espera secar. Se você não tiver tempo, tem uma dica muito boa aí. Se estiver correndo, precisa colocar a fita naquele pedacinho, não tá grudando e tal. Aí você, após ter passado o pano úmido, tá? Você vem aqui com o famoso papel higiênico. É isso mesmo. Para ele secar, vai secar rapidinho. Então você vai conseguir aplicar a fita na sequência aí, tá? Então, após você passar o pano úmido, vem aqui com o papel higiênico e tal, pega um chumacinho e tal, passa no local ali e vai aderir, que show de bola, pode ter certeza. Caso não venha aderir, você está colocando, por exemplo, na lajota da cozinha, você está colocando a fita lá em cima, lá, porque você quer pintar o teto, alguma coisa, você não quer que pegue no outro ambiente. Aí você vai para uma outra dica. Essa dica é show, pessoal. Eu vou falar para você, eu tentei com vários produtos, mas só com esse produto aí que eu tive êxito. Tá? Ele é assim, eu não estou com ele aqui para mostrar para vocês, tá? Mas vocês vão encontrar ele em qualquer loja de material de construção, em qualquer loja de produtos, você vai encontrar ele. Ele se chama Tiner. Parece complicado, né? Mas não é não, pessoal. Tiner, você vai pegar um Tiner aí. Tem água raiz, tem removedores que a gente compra no mercado e tal. Meu, esquece. Tiner, vai por mim. Pega o Tiner, que ele tem um poder de limpeza bem profundo, bem legal. Ele vai tirar aquele resíduo realmente que é o que a fita não gruda. Então ele vai tirar e aí a fita vai conseguir grudar. Passou um paninho com o Tiner ali. Primeiro você vai fazer o quê? Passa um pano seco, tira aquele excesso. Tirou aquele excesso da sujeira, aquele grosso, para não encebar, quando você passar o Tiner, tira o excesso, certo? Com um pano seco. Depois você vem com um pano com Tiner e ó, passa em tudo, vai ficar show de bola, a fita vai grudar. E se não grudar depois de um tempo, se estiver sequinho, depois você passou o Tiner, se não grudar, é porque tem umidade. Aí, meu amigo, sinceramente, técnica das antigas. Pega o pincelzinho, chama no, como é que chama, no recorte, e vai devagarzinho, na maior paciência do mundo, que ó, vai dar certo também. Mas pode acontecer também, agora que você vier a remover a fita, tá? Depois de seu trabalho pronto, você for tirar a fita, se essa fita arrancar aqui a tinta, tá vendo? Talvez a fita é forte e tal, ela vai arrancar a tinta, entendeu? A tinta não foi bem aplicada, certo? Ou então a tinta já tá com o prazo de validade dela vencido, de aplicação já na onde que ela foi feito o serviço, certo? Então a tinta não é para sair, você pode colocar a fita aí forte virada no girar, o negócio não é para sair. Quando você puxou a fita, se saiu a tinta, é porque aquela tinta não está bem aplicada. E
Não tem choro, é isso mesmo. Beleza? Se você gostou desse vídeo aí, se te ajudou, curte aí, pô. Dá uma ajuda aí, fortalece o meu trabalho aí, o nosso trabalho aí, pra gente poder estar caminhando junto aí. Nos próximos vídeos, tá trazendo mais informações pra você e mais conteúdo. Tá bom? Beleza? Tudo mais, só tenho a agradecer. Valeu, pessoal. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Fui.